Olá pessoal, João da Nippon Bonsai aqui e hoje estou passando para dar uma dica rápida para vocês. Ao chegar em casa, meio-dia ou até mesmo final da tarde e perceber que a sua planta está seca com um vaso muito quente, como é que você deve proceder para fazer a rega da sua planta? Se for uma planta pequena, recomendamos que você retire ela do sol quente e faça a rega em abundância a ponto de refrescar todo o vaso e toda a planta. Agora, se for uma planta grande e que você não possa mover ela, mesmo no sol quente, recomendamos que faça a rega em abundância para refrescar toda a planta, todo o vaso. Você deve, depois da rega, tocar no vaso e ele estar fresco.